você que comprou um Jeep Renegade, tá com medo da fama aí, que todo mundo tá falando que ele dá muito problema no trocador de calor, dá muito problema de encher o óleo de câmbio de água. Eu vou ensinar você uma dica valiosa para evitar esse tipo de defeito aí, gente, porque muitas vezes estão condenando uma peça, mas o problema está em outra. E durante esse vídeo eu vou mostrar para vocês como é que você evita esse tipo de problema aí, gastando pouco dinheiro. Não é rios de dinheiro não, né? A gente sabe que a mecânica do Jeep não é barata, mas dependendo do cuidado que você tem, você vai longe com esse carrinho, sabe? E tendo zero de problemas. Se você curte o conteúdo que eu coloco diariamente, ó, o motivo para você se inscrever tá aqui, ó. Like nesse vídeo, desce aqui embaixo, se inscreve no nosso canal, todo dia tem vídeo novo. Aqui sempre dicas automotivas, tá? Então eu vou mostrar para vocês agora como evitar esse problema no Jeep. Eu tenho certeza que você vai curtir, porque não é uma coisa que você vai gastar muito, você vai gastar até pouco e vai ter a certeza que você não vai ter esse tipo de problema aí que está todo mundo falando. Então presta atenção aí, vamos agora ao vídeo. Gente, agora eu vou mostrar para vocês o que é um trocador de calor, né? Todo mundo está falando do defeito do carro, cadê o trocador de calor? Talvez eu possa estar mostrando para vocês ali embaixo aquela peça de alumínio. Acho que dá para vocês ver aqui, ó. Aqui que está embaixo da minha mão aqui, ó. Tô apontando lá, né? Bom, é ali, ó. Ali embaixo, ali é o trocador de calor. O que que essa peça faz? Ela recebe água do radiador para resfriar o óleo de câmbio, entendeu? É isso que ela faz. E tá todo mundo falando que é um problema crônico, né? Que a Jeep veio com esse problema crônico, que não consegue resolver. Mas eu andei pesquisando bastante, inclusive mandei alguns e-mails lá para a Jeep para saber. E eles já me alertaram que, na verdade, o que que você precisa fazer? Você tem que cuidar é desse cara aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, isso aqui é o líquido de arrefecimento. Se ele tiver limpo do jeito que está esse aqui, se ele tiver sido trocado, faça a troca aí a cada 30 mil quilômetros para ele poder estar bom ainda, entendeu? Use o recomendado pelo fabricante, né? O fabricante recomenda esse fluido aí. Ele é 30% fluido e 70% água. Parece fraco, mas não, não é fraco não, porque é desse jeito que o fabricante recomenda. Mas você pode usar o normal, pega o que está no manual do Jeep e compra o original aí na sua autopeça, né? Você vai fazer essa troca que você vai gastar nesse reservatório R$100, vai gastar mais uns R$150 de fluido de radiador. Simples de trocar, gente, simples pra caramba, dá até pra fazer em casa, de repente, se você for entusiasta. Você só vai soltar aqui, ó, soltar aqui, e aqui você vai dar um tapa aqui, ó, de lá pra cá ele sai. Aí você tira essa prisioninha original, coloca o outro reservatório. Se o seu tiver bom, você pode manter o seu. Você só tira aqui, pega essa mangueira e põe pra baixo. Se você é entusiasta, você não vai precisar soltar por ali, porque você não vai saber mexer. Você vai pôr para baixo e vai começar a colocar, ligar o seu carro e vai descer isso aqui, ó. E aí com mais ou menos uns 10 minutos, você vai ver água. Quando a água for descendo, você vai colocando nova, vai colocando nova. Quando completar 6 litros, aí você encaixa de novo e desliga o carro, que já vai ter trocado. Isso é só a maneira que eu ensinei você trocar, e se quiser fazer, mas eu tenho um vídeo ensinando aí, vou deixar linkado aqui em cima para você ver, tá? Mas o segredo tá aqui, ó. Mantenha o líquido do arrefecimento novo, você não vai ter problema lá no trocador de calor, tá? Pode ter certeza. Se você gostou dessa dica, curte o vídeo, compartilha e ajuda seu amigo aí a resolver esse probleminha básico que todo mundo tá metendo um pau aí, mas não é bicho de sete cabeças não, viu? O problema não é o trocador, é o arrefecimento. Se ele tiver novo, você não vai ter problema no trocador de calor, tá? A cada 30 mil quilômetros, faça essa substituição e pronto. Problema resolvido. Um abraço, até o próximo.